E aí, meninos, tudo jóia? Bom, agora que nós estamos com a toxina em mãos, que os bandidos estavam fazendo aqui, colocando na água de Hellspring, nós vamos ao laboratório do Dr. Cavasser, né, para mostrar o que os vagabundos estavam fazendo e ver se o doutor dá um parecer pra gente, né? Só que o meu carro aqui, o Cupri, não sei se estão vendo aqui, ó. Ó. Ó, o bicho tá saindo até faísca já, meu. Tem que reparar ele. Olha lá, ó. Ah, então. O negócio é pegar um outro carro. Cara, eu vou dar uma arriscada. Vou pegar a motinho que tá aqui. Porque o caminho não é longe, né? Então vou aproveitar. Nem vou usar arma nem nada. Quem sabe, né? O que que é isso? Estão caindo meteoros de Filtrito. Tente pegar todos eles antes que o tempo acabe. Filtrito? Ah, é? Tá caindo um meteoro? Onde? Ih, é mesmo, olha lá. Pego tudo. Vamos, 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 matinho. Vamos, vamos. Ai, ai, perdi, perdi. Vambora, vambora, vambora. Ah, perdi alguns. Mas já tô entrando num outro território aqui. E é melhor eu tomar cuidado. Quem sabe com a moto eu vou mais rápido, né, meu? Eita. Vambora, vambora, vambora. Eita, ferro. Agora que eu quero ver, cara. Vai, sai, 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 sai. Tem que ser muito macho agora, hein, meu. Vamos, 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 vamos. Consegui. Chegamos. Com a motinho e tudo. Tá aí a ponte aí do Dr. Cavasser ainda armada, né? Então vamos lá. Vamos lá no elevador. E vamos ver se o Dr. Cavasser tem um parecer legal pra gente. Ele conseguiu arrumar o nosso desfibrilador. Opa, oi, doutor. Yes, my friend. Time to analyze exactly what it is you have here. Tá, doutor. É isso aqui que eu tenho, ó. Let me look at this. Interesting. Very powerful stuff here. Bandits getting very clever indeed. What's this? Wait. I think I could. Hold on. Let me try something. Pode ficar à vontade, doutor. Parece que não é coisa boa, não, porque, segundo o doutor, os bandidos estão ficando inteligentes, né? Então, algum sucesso com armas estão conseguindo. Now look at this. That's something. Yes, you see, you have indeed brought me something of great interest and great power. I have been working day and night to create a new kind of weapon for the resistance, a weapon that would make even the authority grow cautious. Não diga. I have had some small success, injecting simple chains of nanotrites directly into a subject, allowing them to be controlled, but it only works for a brief time. And I am afraid the controlled victim eventually reaches nanotrite overload and simply explodes. Messy, short-lived, but still within its limitations, quite powerful. But now, this toxin you have so thoughtfully brought for my inspection is exactly what I need to complete the formula.
You just give me a moment here. O que eu consegui aqui é alguma coisa que o doutor já está trabalhando. Yes, that is it. Perfect. Really perfect. Now, let me get it all packaged for you, and you can take it back. This is an important day for the resistance, my friend. Nossa. Quer dizer que isso era uma substância que o doutor estava trabalhando, só que ele não tinha ainda conseguido com sucesso. Mas é uma arma que vai fazer a resistência começar a tomar outros rumos contra aqueles caras que se chamam autoridade, né? Que manda e desmanda nesse lugar. Então vamos pegar esse negócio aqui. So here it is. A sample bunch of mind control darts. Enough for the resistance to begin using and testing. And they should be able to easily replicate the formula to produce more. And now, here is where you come in. Find my friend Elizabeth Cadence. She will be in the Wellspring Bar. Get to her quickly with these darts. I know there's been trouble and she will need them. Do you understand? É assim. Essa substância que os bandidos estavam colocando, ela conseguiam dominar a mente, né? E o doutor fez esse negócio aqui como um controle mental, né? Agora, ele introduziu essa substância em alguns dardos, e eu tenho que entregar esses dardos para uma garota chamada Elizabeth Cadence. E ela vai estar lá em Hell Spring, né? E ela vai me dar outras orientações. Mas pelo que o doutor está dizendo, essa descoberta, né, vai ajudar muito, mas muito nós humanos. Bom, então vamos aceitar sim. Good. You take care, my friend. Don't let the darts fall into the wrong hands. Ok, doutor. Muito obrigado, hein? Então vamos voar lá para Hell Spring, encontrar a garota e tem essa também, né? Como, quem é a garota? Bom, uma coisa é certa. O bar que ela tá é o bar da nossa querida pagadora lá, né? Que pede pra eliminar os vagabundos do deserto aqui pra vir no bar dela, da Sandy, né? Então, vamos lá pegar nossa motoca. Vamos ver se a gente passa despercebido de novo, o que não é fácil. E vamos lá pra Hell Spring. Eita, ferro. Já vem dois carros. Oh! Ai, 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 ai. Socorro. Não, não faz isso com o meu carro, não. Putz, grilo. O cara deu uma porrada no meu carro aqui, meu. O cara me dirigiu. Me derrubou da minha moto, meu. Da próxima vez eu vou vir de carro, meu. Que isso, cara? Que maldade é essa, meu? Bom, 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 bom. Já saímos do território dos caras. Mas, rapaz, levei um capote. Da bexiga, hein? Meu. Da próxima vez a gente vem de carro, meu. Bom ou não? E aqui, a motinho aqui não tem nenhum armamento, né, meu? A gente veio de teimoso. Vamos dobrar aqui. E aí estamos na entrada de Hell Spring. E ali eu não podia morrer, cara, porque a substância que eu tô levando aqui é de total importância. Vamos lá ver se a gente acha a garota. Vamos ver se a gente tenta saber mais do que nós temos que lutar, do que nós temos que fazer aqui.
o nosso boteco que dá grana, né? O bar da Sailie, né? Olha os caras falando da resistência aqui, ó. Oi, Sailie. I need the road safer. For every bandit car you destroy, I'll give you cash. Sim, eu sei, Sailie. Mas eu queria saber de outra menina que tem. Vocês conhecem uma mulher aqui? Tem outra mulher aqui? Só tem macho aqui. Não, tem uma mulher aqui, ó. Ah, Elizabeth, ela mesmo. You have something from Cavassier? Tenho. It's not safe to talk here. Follow me. Opa, vamos seguir a moça. This way. Pronto, Elizabeth. The bar isn't safe. The authority has ears everywhere, and anyone could be an informant. You probably have a lot of questions, but now is not the time. We've had our eye on you from the start. Many of your kind ally with the authority, so I had to make sure that you didn't fall victim to Cross's propaganda before exposing our movement, the Resistance. You've developed quite a reputation with the settlers. The Resistance could use a man of your skill for an important mission. Qual missão? Captain Marshall, our leader, has been taken prisoner and is being held in the old prison. I don't know how long they'll hold him there, and we can't get anyone else here in time to help free him. Not anyone with your kind of experience. We can't let them transfer him to Capital Prime. The Resistance would be severely damaged. So, that's what I need from you, stranger. Rescue Marshall before he disappears forever. Can you help us? Muito bem. Nós temos que ajudar ela. O seguinte, o líder deles, o Capitão Marshall, foi preso, né, pelas autoridades, a chamada autoridade, né? E ele vai ser... Ele tá mantido no antigo presídio do norte, né? E eu tenho um cartão de segurança que ela tá me dando. E eu tenho que trazer ele desse presídio em segurança. Tirar ele de lá, né? E a galera não tem muito tempo aqui. Então eu vou fazer isso já. Good. You'll need the security access card. It'll get you through the perimeter gate, but keep an eye out for enforcers. The authority has increased patrols since Marshall's capture. Oh, and don't forget to use those mind snare darts Kvasser gave you. The enforcers may look like robots, but inside all that combat armor, there's still flesh and blood. Good luck. As pessoas que existem lá, né, são, se eu vê-las, elas vão parecer com robôs. Mas são pessoas dentro de uma armadura bem boa. E ela tá me dando esses dardos aqui que o Dr. Cavasser me deu. Pra usar. Porque ele é um controlador de mentes, né? Na verdade, ele vai exterminar essas pessoas. Então, vamos lá. Eu nem vou gastar dinheiro porque... Não tenho, né? Mas agora eu vou pegar um carro, pelo menos, né? Pra me dirigir a esse lugar que ela estava me dizendo. Agora vem pauleira, né? Pelo menos eu tenho que encontrar o lugar e depois... E depois tentar salvar o comandante aqui, né? Pronto. O rumo é esse. Vamos embora. Sair daqui. Eu tenho Sally's old CB working. I don't know what the range is, but you should be able to hear me for a few miles. We don't have much intel on the prison, but we do know that the authority has moved in a lot of equipment lately. They're up to something. We just don't know what yet. Certo. Que bom que a menina vai ficar em comunicação comigo. E vai ficar mandando os dados da prisão, né? Ah! Lá vem. Da arma aqui. Tá me sacaneando. Cadê?
Opa! Bora seguir adiante. É subindo aqui. Tem mais? Tem mais? Ah! Olha os meteoros. Vou ver se consigo pegar alguma coisa. Cadê, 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 cadê? Pronto, eu acho que consegui. Opa! Ah! Mais um pro Beleléu, né? Quase. Simbora, vamos embora, vamos embora. Vou pegar os meteoros. Estamos chegando aqui no lugar onde fica o presídio. Vale do Sul. Cuidado com os intrusos. Deixa eu usar essa arma aqui caso precise, né? Eita! Você me viu? Que porra! Caramba! Alguém me viu aqui. Ah! Tem gente aqui, né? Ah, e... tem um aqui. Beleza. Nossa, esse é o sistema carcerário? Deixa eu descer aqui agora. Pronto. Cara, as missões estão ficando cada vez mais chapadas aqui, viu? É isso. Entrada da prisão das autoridades. Finalmente vamos enfrentar as chamadas autoridades. Tá bom, meninos? Então vamos parar aqui e ver o que vai acontecer no próximo capítulo. Fui, meninos!